Vai gravar, pronto. Seguinte, hoje a nossa aula vai ser sobre frações algébricas. Certo? Lembrando, quando a gente fala em algébricas, nessa palavra algébrica, que remete à palavra álgebra, significa o quê? Que vai ter o quê? Letra. Então a gente tem que calcular com letra. Então já estou dando logo a notícia. Presta muita atenção aqui. Muita atenção. Por que que é fração? Quer dizer, né? Por que que é fração não? O que é que significa o fato de ser fração? Vai ter o quê? Polinômios no denominador. Então vai ter polinômios no denominador. Certo? Como é o esquema? Como é o esquema? Dá um exemplo aqui, um exemplo. Um exemplo. X mais Y sobre X menos Y. Isso aqui é uma fração algébrica. Por quê? Porque tem polinômio no denominador. Tranquilo? Então isso aqui é fração algébrica. Agora se eu pegar isso aqui, ó. Isso aqui é fração algébrica? Não. Isso aqui não é fração algébrica. Por quê? Porque não tem polinômio no denominador. Quando eu falo não tem polinômio, não tem letra, tá certo? Não tem letra no denominador. Então aqui não é fração algébrica. Beleza? Só pra fim de você entender, tá? O que é fração algébrica e o que não é fração algébrica. Tá certo? Beleza? Lembrando, as letras a gente chama ela de quê? A gente chama ela de variáveis. O que é que significa serem variáveis? Tá gravando. O que é que significa serem variáveis? Podem assumir qualquer tipo de valor numérico, beleza? Podem assumir qualquer valor numérico. Lembrando, isso aqui, esse conceito aqui, eu dei antes das férias, nas aulas que a gente tá fazendo ainda pelo Meet. Tá certo? Podem assumir quaisquer valores numéricos. Ok? Podem assumir quaisquer valores numéricos. Até aqui, tá tranquilo? Até aqui, tudo bem. Não entenderam o que é fração algébrica? Não, eu quero saber se aqui está tudo bem. Até aqui. Até aqui. Um degrau de cada vez. Um passo de cada vez. Um passo de cada vez. Vamos para o próximo passo. Vamos para o próximo passo. Se eu tenho denominadores, por exemplo. Vamos supor aqui. 5 sobre A. Isso aqui é uma fração algébrica, não é? Porém, tem uma condição. Qual é a condição? A letra A, ela não pode ser zero. Por quê?
Porque se a letra A tiver um valor igual a zero, a fração seria o quê? 5 sobre 0. E lembrando, não sei se vocês já viram isso, mas o zero jamais pode ser denominado. Não existe divisão de alguma coisa por zero. Tudo bem, gente? Então, por isso que eu posso dizer o seguinte, que a letra A aqui nessa fração aqui, a letra A, ela não pode ser o quê? Zero. Tudo bem? Beleza, né? Vamos dar outra aqui, ó. Raiz de 6 dividido por P menos 2. Lembrando, o denominador não pode ser zero. Quem é o denominador? Quem é o denominador aqui? P menos 2. O P menos 2 não pode ser zero, portanto, o P não pode ser quem? 2. Por que, é que o P não pode ser 2? Porque se o P for 2, aqui 2 menos 2 vai dar quanto? E o denominador pode ser zero? Não. Não. Tudo bem? Sim. Não entendeu? Ó, o denominador não pode ser zero, em nenhum caso. Nem fração por número. Não pode ter fração por denominador zero. Não pode, não pode, não pode, não pode, não pode. Beleza? Imagine com letra. As letras não podem valer, fazer o denominador valer zero. Então, nessa primeira fração, tu entendeu porque o A não pode ser zero. Nessa segunda, quem é o denominador? É o P menos o 2. Ou seja, essa expressão aqui, o P menos 2, ela não pode dar zero. Porque se der zero, vai ser uma fração sobre zero. Não pode. Então, se isso aqui não pode ser zero, então o P não pode ser quem? 2. Porque se o P for 2, isso aqui vai se tornar o quê? Zero. E se tornar zero, fica um negócio que não pode. Tudo bem? Lembrando, aqui tu resolve dessa forma. Tu passa o 2 por outro lado, troca o sinal. Lembra aquele negócio? Equação, né? Equação. O 2 passa por outro lado, troca o sinal. É sempre assim. Terceiro exemplo. 2 dividido por n ao quadrado menos 1. Tá certo? 2 dividido por n ao quadrado menos 1. O que é que não pode ser zero aí? O n ao quadrado menos 1, que é o denominador. Isso aqui é o denominador, não é? Ele não pode ser quem? Ele não pode ser zero. Tudo bem, gente? Beleza aí. Tranquilo? Se o n ao quadrado menos 1 não pode ser zero, o n ao quadrado não pode ser quem? 1. Tranquilo essa passagem? Beleza? Quem é o número que é elevado ao quadrado dá 1? O 1. Então o n não pode ser 1. Quem mais? Qual seria outro número que elevado ao quadrado dá 1? Não, 0 ao quadrado não dá 1. Menos 1. O n não pode ser 1 e o n não pode ser menos 1. Lembrando que menos 1 ao quadrado dá 1, né? Tu sabe, né? Sabem disso, não sabem? Menos 1 ao quadrado é menos 1 vezes ele mesmo, né? Menos com menos. 1 vezes 1. Por isso que dá 1. Beleza? Então, se eu botar o n igual a menos 1, se eu elevar ao quadrado, fica quem? 1. Pode isso? Não. Por quê? Porque se isso aqui for 1, isso aqui vai dar 0. E o denominador não pode ser 0. Tá certo? Então, o n não pode ser 1. E o n não pode ser menos 1. Porque se for assumir um desses dois valores, o n ao quadrado vai ficar igual a 1, que não pode. Por que não pode? Porque se isso aqui for 1, menos 1 vai dar 0. E o denominador não pode ser 0. Então, qual é a regra da fração algébrica? A primeira regra. O denominador não pode ser 0.
E eu dei três exemplos mostrando qual é o valor que a letra não pode ser para que o denominador não possa ser zero. Beleza, gente? Tranquilo? Vamos dar um exemplo só para vocês. Como é que você faz isso aqui? Qual é o valor que o K não pode assumir? 3. O K não pode ser 0K. Eu estou falando do K, não estou falando do denominador. Estou falando da letra K. Qual é o valor que a letra K não pode ter? 3. Como é que tu faz? Tu fala o seguinte, tu diz que o denominador não pode ser zero. Quem é o denominador? K mais 3. Então tu escreve, K mais 3 não pode ser. Não pode ser zero. Então não é o K que não pode ser zero, é o K mais 3 que não pode ser zero. Para isso aqui não ser zero, o K, como é que eu faço? Ele tem que ser diferente de quem? Ó, tá vendo esse 3? Ele tá positivo. Se eu passar ele pro outro lado, fica o quê? Então o K não pode ser negativo 3. Ele não pode ser menos 3. Deu para entender essa parte? Sério. Não. Vou explicar de novo. Giovanni, tu entendeu isso aqui? Isso aqui? Isso aqui? Por que tu entendeu isso aqui? Mesma coisa, o 3 ele vai passar para o outro lado. Se ele passa para o outro lado, ele passa o quê? Negativo. Ele estava positivo, né? Ele passa o quê? Negativo. Lembrando, se o K foi. Se o K assumiu o valor menos 3, ele vai ficar menos 3 mais 3. Não vai? Menos 3 com mais 3 dá o quê? Dá 0. Tá entendendo? E se der 0? Vai prestar, não pode. Essa é a justificativa. Até aqui, tranquilo? Beleza. Então vamos para frente aqui, ó. Isso aqui era o mais difícil. Isso aqui era o mais difícil. De hoje. Vai piorar. Mas, ó. É por isso que eu quero que vocês estejam 100% até aqui. Se não for passar 100%, a gente não vai pra frente agora não. Ó, valor numérico. Expliquei isso agora no sétimo ano. Valor numérico. O que é o valor numérico? Eu vou pegar a letra e dar um valor pra ela. Pode isso? Pode isso? Pode, se a questão pedir. Por exemplo, a densidade. Sabe o que é densidade? O professor de física não ensinou isso pra vocês ainda não, né? É massa sobre volume. Ah, massa sobre volume. Massa dividido por volume, é a densidade. Por exemplo, qual é a minha densidade corporal? É a minha massa dividida pelo meu volume. Entendeu? É porque assim, ó, tem gente que é do meu peso, mas tem gente que é mais magro que eu. Falo mais magro, não é de menos pesado. Estou falando de mais fino. E tem gente que tem o meu peso, mas que é maior do que eu. Quem é do meu peso, só que é mais grandão, ele tem um volume maior. Então a densidade não é tão grande. Entendeu? Agora, se eu tiver alguém que tem o meu peso, mas que é menorzinho, a densidade dele é maior. Por quê? Porque a massa, o volume dele é pequeno. Ou seja, é muito mais peso e menos espaço. Entendeu? Isso é só um conceito físico. Quem tem que explicar melhor isso é o outro professor. Mas aqui, o que é que me importa? As letras. Existe a letra M e existe a letra V. E quando eu divido uma pela outra, dá
a densidade que é a letra D de jeans, de dado, né? De jeans. Frescando. Aqui, ó. Digamos que eu queira fazer o seguinte. Vamos ver aqui. Digamos que eu tenho uma massa de 800. 800 o quê? Gramas. E eu tenho um volume de 2.000 centímetros cúbicos, volume. O que é que eu vou fazer nessa expressão aqui? O que é que eu vou fazer nessa expressão? Eu vou substituir as letras pelos seus valores numéricos, é só isso. Ou seja, o que é que vai acontecer aqui? A minha densidade vai ser quem? No lugar do M eu vou colocar o quê? 800. E no lugar do V eu vou colocar quem? 2.000. Deu para entender isso aqui? É simples. No lugar das letras eu coloco os valores que as letras estão dizendo aqui. Ah, Johnny, vai ter questão disso? Pode ter. E se tiver questão, o que é que tu faz? Substitui. O que tiver na letra, substitui o valor dela. Pronto, pá. Substitui a letra pelo valor dela. Pronto, pá. Entendeu? E aí, obviamente, é mais fácil dividir número por número, não é verdade? É tranquilo dividir número por número? Porque aqui, ó, tu faz o quê, ó? Aqui, ó, tchai, aqui, ó, fome, né, não, ó? Aqui, ó, tchai, aqui, ó, fome, né, não, ó? É, vai ficar o quê? Vai ficar o quê? Vai ficar o quê? Cadê? 8 sobre 20. Dá pra simplificar isso aqui, dá? Dá? Dá por 4, né, ó? Vai ficar o quê? 2 quintos. Tudo bem, gente? O que foi que eu fiz? Tá falhando isso aqui. O que foi que eu fiz aqui? Peguei os valores que eles me deram e eu simplifiquei a minha fração. Pronto. Com os números eu posso fazer isso aqui tranquilo. Beleza até aqui? Tranquilo? Alguma dúvida? Então vocês estão pegando direitinho, né, o conteúdo aqui? Beleza. É uma coisa de cada vez. Por isso que a gente tá de boa aqui, tá de boa. Então lembrando, o que é fração algébrica aí? O que é fração algébrica? Fração que tem letra onde? Denominador. Se não tiver letrinha no denominador, não é fração algébrica. Beleza? Lembrando, a fração algébrica tem uma condição para existir. Qual é a condição para existir? Não pode ser zero denominador. Certo? Então, o denominador não pode valer zero. E para o denominador não pode ser zero, né? E para o denominador não ser zero, as letras não podem assumir alguns valores, entendeu? Em cada caso. E aqui, valor numérico, o que eu faço? A questão vai me dar valores para eu substituir nas letras. Tranquilo? Então eu pego a letra. E no lugar da letra eu tiro foi quem? O valor que tá dando lá no livro. Beleza? Tranquilo. Até agora. Hã? Não é? Ó, bora lá. Vamos falar de fatoração. Vamos falar de fatoração um pouquinho. Certo? Fatoração.
fatoração. Vocês já ouviram falar nesse conceito de fatoração? Eu não falei para vocês antes do... Pronto, eu falei antes das férias. Como é o esquema de fatoração? Tu vai pegar uma expressão e transformar numa multiplicação de expressões. Por exemplo. Exemplo. Se eu tiver isso aqui, ó. A mais 2A mais 3A mais 4A. Beleza? Eu dei essa soma. É um polinômio. Tranquilo? O que é que eu posso fazer aqui? Eu vou pegar nessas quatro parcelas alguma coisa que esteja se repetindo. Quem é que está se repetindo aí? A letra A. Esse fator que está se repetindo, eu vou colocar ele em quem? Evidência. O que é evidência? Eu vou pegar esse fator e vou isolar ele aqui, ó. Certo? E aí eu vou fazer um parênteses. Dentro do parênteses eu vou colocar quem? O que não for o A. Tudo bem? E o que é que não é o A aqui? Nesse caso aqui, ó. Eu tirei o A, ficou quem? O elemento neutro, que é 1. Aqui, tirei o A, ficou quem? O 2. Aqui, tirei o A, ficou quem? E aqui, tirei o A, ficou quem? Ó, só lembrando, por que que aqui é 1? Porque o A sozinho é o A vezes 1. Tudo bem? Beleza? Por isso que quando eu tenho o A sozinho, eu tiro ele, sobra quem? Sempre. Toda vida? A vida toda. Então não esquece disso. Se eu tiver uma letra sozinha e precisar colocar ela em evidência, vai sobrar quem aqui? 1. Beleza? Tranquilo? Então isso aqui, ó. Se tornou o quê? Uma multiplicação. Aqui em cima de azul não tinha multiplicação. Agora aqui se transformou numa multiplicação. Esse processo é o que a gente chama de fatoração. Tudo bem, gente? Tranquilo até aí? Até agora sim, né? Beleza. É tanto que, presta muita atenção no que eu vou mostrar aqui agora. Se eu fosse fazer o inverso, seria o quê? O chuveirinho, né? O que é o chuveirinho? É a distributiva. Essa letra aqui vai multiplicar cada um dos elementos daqui, né? Não, ó. Vocês sabiam disso? Propriedade da distributiva da multiplicação. O número que tiver fora do parêntese multiplica cada um dos números de dentro do parênteses. Lembram disso? Sexto ano, propriedade da multiplicação. Olha aí, ó. Vixe. Ó, viu no sétimo? Ó. Rapaz, era pra ver, ó. Quanto é A vezes 1? Quanto é A vezes 1? É A. Quanto é A vezes 2? 2A. Quanto é A vezes 3? 3A. Quanto é A vezes 4? 4A. Que é a mesma coisa que aqui de cima, ó. Então isso aqui que a gente fez, fatoração. Isso aqui que a gente fez, distributiva. Distributiva. Então isso aqui, ó, fatoração. E isso daqui, distributiva. Tá certo aí? Oi. Tá tranquilo? Foi, deixa eu explicar a propriedade distributiva que vocês disseram que vão ver, vou deixar eu mostrar pra vocês, ó. Posso apagar aqui? Posso? Não, eu não sei não. Posso? Deixa eu copiar, vai copiando. Ó. Eu sei que isso aqui não tá no livro, mas é importante, cara. É pra vocês estarem sabendo disso aqui. Propriedade distributiva é o seguinte, ó. Eu não sei se vocês lembram da
explicar suas propriedades. Associativa, comutativa, elemento neutro, fechamento, multiplicação por 1, multiplicação por 0. Vocês lembram de alguma coisa dessas? Ó, bora lá. Só para relembrar. Tá vendo essa multiplicação aqui? 5 vezes 2 vezes 3? Primeira propriedade, associativa. Eu posso começar a multiplicação daqui. Posso? Eu posso começar a multiplicação daqui? Posso. O resultado vai dar igual. Não vai influenciar em nada. Então, não, não é isso ainda. Eu posso começar a multiplicação onde eu quiser. Essa propriedade é a propriedade associativa. Tudo bem? Agora a ordem dos fatores não altera o resultado. É o quê? Eu posso pegar isso aqui. Eu posso ficar com isso aqui, ó. 5 vezes 3 vezes 2. Ou seja, eu estou trocando o 2 pelo 3, tá vendo? Ou então eu posso fazer isso aqui, ó. 2 vezes 3 vezes 5. O 3 e o 2 são 4. Posso. É, mas assim, o que é que importa? É que se eu mudar, se eu trocar os fatores de lugar, a multiplicação vai dar o mesmo resultado. Não vai mudar nada. Tudo bem? Essa propriedade é chamada de quê? Comutativa. Tudo bem? Terceira propriedade. Elemento neutro. O que é o elemento neutro? É o número que eu vou multiplicar que não vai mudar nada o resultado. É 1. Então, qualquer número que eu multiplicar por 1 vai dar quem? O próprio número. Isso aqui é o elemento neutro. Multiplicação por 0. Qualquer multiplicação por 0 dá quanto? Tudo bem? E aí, a gente chega na propriedade distributiva, que é a mais importante. E é a mais importante porque a gente usa muito na álgebra, com as letras. O que é a propriedade distributiva? Digamos que eu tenha um número qualquer multiplicando uma soma. Se você for esperto, você vai me dizer: ô tio, isso aqui é muito tranquilo, porque a gente aprendeu uma expressão numérica que a gente faz o que primeiro? Primeiro parênteses. Pronto. Então, se eu fizer os parênteses primeiro, vai ficar o quê? 5 mais 3, dando quanto? Então, isso aqui vai ser 2 vezes 2. E vai dar quanto? 16. Muito fácil. O que é que a propriedade distributiva manda a gente fazer? Ela manda a gente fazer isso aqui, ó. E por favor, não julguem. Isso aqui é importante você saber. Você vai pegar o 2 que está fora e vai multiplicar por cada um que estiver dentro. Seu comentário está sendo gravado na aula. Aí, ó. Você vai pegar o 2 e vai multiplicar por quem primeiro? Pelo 5. 2 vezes 5. Tudo bem? Depois, vai multiplicar quem? 2 vezes 3. Beleza? Quanto é 2 vezes 5? Quanto é 2 vezes 3? Quanto é 10 mais 6? Aí, ó, presta atenção. Qual é o teu pensamento? Johnny, pra quê? Era só pegar o parênteses, somar e multiplicar depois. 2 vezes 8, 16. Pra que isso? Para as letras. Não faz sentido você fazer a distributiva nos números. Por quê? Porque o parênteses está lá para você justamente dar prioridade na expressão somar os números e depois multiplicar. Mas nas letras isso faz todo sentido. Nas letras isso é muito importante. E nas letras tu não tem como, ó, presta atenção. Nas letras tu não tem como fazer isso aqui, ó, presta atenção. 5 se multiplica A mais B. Como é que tu vai somar primeiro A mais B? Vai dar quanto?
Com os números, se liga. Com os números, tu conseguiria somar dois números e dar um resultado para tu multiplicar. Mas com as letras tu não consegue. Tu não tem o resultado. Quanto é A mais B? Eu não sei, sei lá. C? Não, não tem como. Então, para isso que serve a distributiva. Aí, o que é que a distributiva faz, meus alunos? Multiplica 5 vezes A, 5A. 5 vezes B, 5B. Deu para entender? Para que serve isso? Por exemplo. Digamos que eu tenho uma expressão desse sentido aqui, ó. Digamos que eu tenho uma expressão desse sentido aqui. Se liga. É 4 tá aqui, uma expressão. Chegou na prova, deu essa expressão aqui. Quanto é que vai dar isso aqui? Aí, poxa, eu não sei. O que é que eu faço? Me ajuda! Socorro! Tu faz o seguinte. Primeiro, distributiva. 4 vezes x dá o quê? 4 vezes y dá o quê? E aqui tu repete. 4x menos 4x. Qualquer coisa tira na mesma coisa. Certo. Tchau. Come, né não, ó. 4y menos 4y. Zero. Tá? Tome, né? Não, ó. Então o resultado final é quanto? Zero. Beleza? Ou seja, tu usa um recurso, uma propriedade, para tu facilitar tuas contas, para tu poder calcular melhor. Lembrando, o reino das letras é diferenciado nesse sentido. Isso aqui faz todo sentido para as letras. Por isso que eu estou ensinando fatoração. E aí, galera, ó, a fatoração, ela é um processo inverso. A fatoração, ela é um processo inverso da distributiva. Se a distributiva me faz multiplicar isso aqui, a fatoração me faz o inverso. Transforma essa soma numa multiplicação. Se liga. Eu vou apagar isso aqui e isso aqui, ó. Quanto é que dá isso aqui? Novamente, vai. 4x mais 4y. Normal. Tranquilo. Agora, digamos que eu vou fazer a fatoração. Quem é o elemento que se repete aqui? O 4. Então, o 4 fica em evidência. E quem é que fica dentro do parênteses? Quem não é 4? O x mais... Então a gente voltou para a condição inicial. Então são processos inversos. A fatoração é o inverso da distributiva. Beleza, gente? Beleza? Eu quero saber se vocês entenderam o que é a distributiva. Eu quero saber se vocês entenderam para que serve a fatoração. Até agora sim. Até agora sim. Então, beleza. Até aqui, tranquilo. Certo? E aí, gente, nós temos alguns tipos de fatoração para relembrar. Lembrando, eu já falei de fatoração antes das férias, ou seja, a gente só vai relembrar. Como é aqui, ó. Nós temos três tipos de fatoração. Que é colocação de um termo comum em evidência, que é o que a gente está fazendo. A gente está pegando alguém que está repetindo em evidência. Nós temos o agrupamento e nós temos o trinômio quadrado perfeito. E aí, ó, primeiro, termo comum em evidência. Como é o termo comum em evidência? Tu vai procurar alguém que se repete, colocar em evidência e nos parênteses colocar quem não se repete. Beleza? Beleza? Então vamos dar dois exemplos, ó. Eu tenho aqui AB mais AC. AB
mais AC. Quem é que se repete? A. Quem é que não se repete? Pronto. Fatorei. Transformei numa multiplicação. Easy. Beleza? Outro exemplo. É 3A mais 3B. Como é que vai ficar? 3. Pronto. Tranquilo? Outro exemplo. Quem é que se repete? Sozinho. Sozinho? X. Quem se repete? X. O 5 e o? X. 5 e o X. Quem é que não se repete? O Y. Isso aí, o Z. E o W. E o W. Entenderam isso aqui? Beleza, né? Tranquilo. Agora vamos só dar uma esquentada. Se liga nisso aqui, ó. Quem é que eu ponho a evidência aqui? Então, aí tu fala assim, ó. Johnny, tu tá de brincadeira. Aqui é um 4, aqui é um A, aqui é um 2 e aqui é um B. O que é que está se repetindo aqui? O que é que está se repetindo aqui? Aí tu tem que pensar fora da caixinha. Quer dizer, quando tu praticar, o teu pensamento vai se aflorar. O que é esse 4 aqui? Transforma uma multiplicação para dar 4. 2 vezes 2. Agora, tem alguém que se repete? O 2. Só que aqui são dois fatores 2. Eu vou pegar esses dois fatores? Não. É só um 2 que está se repetindo. Tá entendendo? É só um fatorzinho 2 que está se repetindo, ok? Então, tu vai colocar esse fator 2 aqui, ó. E o que é que não está se repetindo? Esse 2A aqui, lembrando, esse 2 aqui não está repetindo. Quem está repetindo é esse. Tá ligado? Tá ligada? É, porque esse aqui está repetindo só uma vez. Ou seja, esse outro aqui não repete. Não repete. Beleza? Então esse 2 aqui não repete. Esse A aqui não repete. Esse B aqui não repete. Gente, ficou claro isso aqui? Tá tranquilo? Mais ou menos? Vou explicar de novo. Lembra, no começo daqui era 4A. O 4 eu transformei em 2 vezes 2, ok? Beleza? Transformei em 2 vezes 2. Então eu procuro um fator que se repita. Quem era o fator que estava repetindo? O 2. Só que esse fator 2 só se repete uma vezinha, tá certo? Aqui eu tenho dois fatores dele, né? Eu não vou repetir os dois, eu só repito um deles. Beleza? Então só um deles que está aqui. O outro, não tem ninguém para repetir ele aqui. Então ele vai para onde? No parêntese. Oi. Vou dar outro exemplo aqui, ó. Vou botar x, y, só bota aí, viu? Novamente, Johnny, tá de brincadeira. Aqui é um 6, aqui é um M, aqui é um 3, aqui é um N. Como é que faz? Mesma coisa. Quem é o 6? 3 vezes 2. Entendeu? Quem é que tá repetindo? Esse 3 aqui, ó. Com quem? Com esse outro 3 aqui. Beleza? Estão acompanhando? Oi. Agora sim.
5, 7, 9, 11. Aí o não tem como tu colocar em evidência, porque não tem como transformar numa multiplicação ele. Se não tiver uma letra que se repita, tu não vai poder fazer nada. Vai ficar do jeito que tá. Lembrando, a fatoração, tu tem que arranjar alguém que se repita. Se não tiver, não tem como fatorar. Se não tiver alguém que se repita, não há fatoração. Entendeu? Então aqui, ó, eu tenho que conseguir alguém que se repita. Nesse caso, eu consegui o 3. Então o 3 eu coloco em evidência. Quem é que não é o 3 aqui? 2M mais o N. Tudo bem, gente? Beleza? O exemplo dela, 5M mais 7M. Não tem o que fazer, porque não tem ninguém que se repita aqui. Beleza? Porém, se aqui fosse um M, teria o M para repetir. E quem não se repete? O 5 e o 7. Tudo bem? O negócio é procurar alguém que se repete. Até aqui, tranquilo? Tá claro isso aqui? Tá beleza? Tá de boa? Beleza. Então isso aqui é fatoração de tempo comum em evidência. Mais sucesso. Hã? Pronto, ó, vou dar outro exemplo aqui, ó. Agora preste atenção que isso aqui são duas fases. São duas fases. Ó. AX, AY, BX, BY. Tá vendo isso aqui? Presta atenção. Se tu pegar ele todo, olha aqui, ó. Se tu pegar ele todo, tu não tem esse aqui. Tu não tem. Ah, eu quero pegar o A, mas não tem A aqui, não tem. O B, não tem B aqui. O X, não tem todo. Só que tem uma saída. Qual seria a saída? Tu separa em duas partes. Porque se tu separar em duas partes, tu tem quem se repete. Se tu separar aqui, tu tem quem se repete. Faz sentido? Separa a conta, ó. Separa. Nesse lado esquerdo, alguém se repete? O A. Se tu pegasse a conta toda, o A não se repete tudo. Mas se tu pegar só esse pedaço, o A se repete. Então eu coloco o A em EB. Quem é que não é o A? O X e o Y. Tudo bem, gente? Agora pro lado de cá, tem alguém que se repete? O B. E quem é que não se repete? O X e o Y. Agora presta atenção nessa soma. Lembra? Na soma ficou só essa expressão mais essa expressão. Alguém está se repetindo? Hã? A soma, né? X mais Y. Isso aqui, X mais Y, não está se repetindo. Eu posso colocar essa expressão em evidência? Posso. Então eu posso colocar aqui, ó, X mais Y em evidência. E o que é que não é o X mais Y? A mais B. Lembrando, isso aqui era tudo uma soma, se transformou numa multiplicação. Então isso aqui é uma fatoração, só que não é uma fatoração igual todas as outras. Esse aqui é o segundo modelo de fatoração. É a fatoração por agrupamento. Mas como o nosso tempo acabou, segunda-feira a gente continua daqui. Beleza? Segunda-feira a gente continua daqui. Então assim, ó, eu quero saber se até aqui, antes do agrupamento, ficou claro? Esse modelo de agrupamento, vocês entenderam alguma coisa? Entenderam? Coloque em evidência esses dois aqui, desses dois aqui, depois. Beleza? Aí, ó, se liga. Pra casa. Pra casa, o simples, antes da fatoração, a gente vai fazer. É a página de número. Deixa só carregar aqui.
Não, é pra casa, pra casa. Deixa só carregar. É a unidade 9, capítulo 1. É a página de número 237. Olha aí, 237, só pra conferir se é isso mesmo. Casa. Página 237. É? Então, perfeito. Galera que tá assistindo aí, valeu, viu? Fique com Deus. E até segunda-feira. Tchau!